Hoje nós estamos aqui, né, fazendo a entrega dos instrumentos. É um projeto que já é lei no município. Então, assim, a gente pensa, a nossa administração pensa no futuro mesmo da nossa cidade. Nós estamos de passagem, mas o projeto fica. Então, nós já adquirimos esses instrumentos junto com os professores e hoje estamos fazendo a entrega, porque agora, na volta às aulas, os meninos já possam retomar as aulas com os instrumentos. São instrumentos relativamente caros, né? Os participantes da nossa orquestra não têm condição de comprar, mas a prefeitura está dando todo apoio, entendendo a importância que é isso para a vida dos nossos alunos. Importantíssimo. Eu considero, como estava brincando com você, a gente deu o primeiro passo. De uma longa caminhada, uma longa jornada, que a gente espera que seja uma jornada de vida nossa e de outras gerações que levem essa peteca adiante, porque a educação é isso, é um esforço continuado, reflexivo, ativo, vivo, né? E a gente só tem a agradecer, a princípio, tanto a Prefeitura quanto a Câmara dos Vereadores, a cidade como um todo, porque a gente sabe que tivemos o apoio da Prefeitura, da Câmara, sempre tivemos o apoio dos pais. Então nós somos parceiros de todas essas pessoas também. E agora também temos o espaço do CAIS para a gente usufruir junto com várias outras pessoas, várias outras atividades. Porque educação é isso, é integral. Porque nossa vida ela não é só uma coisa ou só outra coisa, ela é tudo junto, né? Então a gente só tem a agradecer nessa primeira etapa e outras virão, com certeza. Estaremos aqui insistindo, lutando contra todas as intempéries e agradecendo a todas as coisas boas como essa de hoje. A gente começou o projeto de orquestra esse ano, numa outra entrevista até falei isso. E a gente conseguiu fazer a orquestra durar 6 meses sem os alunos poderem levar o instrumento para casa. Mas agora a gente pode fornecer esses instrumentos para os alunos darem continuidade aos estudos em casa. Não só os instrumentos, como também todo um acompanhamento, que aí sim é o nosso maior trabalho, que é o didático, o de instrutivo, tanto dos alunos quanto dos pais, de orientá-los a como usar esses instrumentos em casa, para que o rendimento deles seja o melhor possível. Claro, sem precisar ser exclusivo de estudar instrumento, porque aqui o instrumento está dentro desse quadro integral. Então, a importância dos instrumentos é isso, é poderem os alunos levarem para casa e estudar em casa. Bravo!